agendas unidas, são sobre uma. Não sei se o pessoal tem já princípios da coisa espiritual. Vou deixar essa roda aí. Qualquer dia a gente comenta sobre esses princípios de cura espiritual. Mas eu acho que o que a gente falou hoje aqui, se a pessoa meditar corretamente, me motiva. Seguir sobre a prosperidade que a gente ia comentar, mas enfim, tipo, acho que isso é um outro assunto. Mas é curioso isso daí, porque a gente tá falando sobre um assunto, o assunto é sempre o mesmo, né? Ele está sempre dirigido para uma direção. Aquilo que ainda sem a gente perceber isso na outra. Então, leva como isso aí sobre as fitas, porque dá a impressão, porque depois que a gente ouve, eu estou ouvindo minha voz sair, depois que estou percebendo o que foi dito. E a impressão que dá depois é que não está tendo coerência no que foi dito antes. Sabe? A ligação se mostra depois na vida. A consciência é uma só. Então a gente está fazendo a percepção da unidade. Né? Então o assunto é dirigindo assim. Uma consciência é uma só. E uma outra pessoa imagina que ela esteja separada. Aquela crença da pessoa de tal assunto, ela aflora na consciência dela e cai para cá para ser desintegrada. Então sai a mensagem que é ligada àquilo. Vai um negócio mais ou menos por aí, sabe? Então fica assim. Esses princípios, princípios da cura espiritual. Essa primeira parte é como o caminho infinito ensina uma cura espiritual. Vocês que ele utiliza esse aqui embaixo é como nós encaramos em forma absoluta. São dois processos diferentes. Se a gente analisar no fundo, eles são o mesmo processo, mas a mudança é a condução do pensamento no início da prática. Porque o que determina uma cura espiritual, na verdade, é uma libertação nossa internamente total de todo o condicionamento humano. Ou seja, as pessoas que estão ligadas à nossa consciência, se estiverem abertas a isso, elas se servem. Mas se não estiverem ligadas, tem pessoas que não aceitam. Algum bloqueio interno que ela não aceita por alguma razão, consciente. Eu tenho as crenças todas de pecado, paga karma, coisa lá da turma ilusória, ambiental, e tirar o sossego todo mundo. O ensinamento absoluto, ele coloca Deus sendo a totalidade da existência. Deus é o meu ser, nós estamos aqui porque a vida é pela graça, e a vida é a mudança. Aqui, agora e agora. Cada dia pouco. E todos aqueles ensinamentos relativos, baseados em filosofias dos yogis, próprio espiritismo, leis do karma, evolução e tudo mais, por sempre colocando Deus ao lado de uma existência humana. Deus ao lado de uma existência humana. Sempre existe esse ser que ninguém sabe quem inventou, ao lado de Deus, sempre sofrendo, sempre se esforçando, mesmo se dando a verdade com tremendo esforço. Quando todos os ensinamentos reais, eles mostram que isso daí é algo que é dado pela graça. Aquela parte que eu disse, por exemplo, que a verdade é impessoal. Quando Jesus falou, o Pai faz chover sobre justos e injustos, significa isso, o ego impessoal. Na consciência nossa real, não existe sobre justos e injustos. Somente não é que cultura assim. E sinceramente, você coloca as pessoas nesse mundo dos justos e injustos, procurando ficar fazendo coisas boas para conseguir karmas positivos, ou entendo coisas desse tipo aí. Eles estão sempre vivenciando uma existência ilusória. E a realidade está aqui, para ser discernido. Nós temos Deus dentro de nós que enxerga essa realidade como o nosso ser.
essa que é a experiência. Não existe a visão humana se abrindo ali. Existe a visão divina se revelando como a nossa. Deus que tinha a realidade, não a mente humana. A meditação. Mas eu já soube de vários casos de pessoas que não estavam meditando e tiveram experiência. Por isso que eu falo, é a meditação. Assim. Pessoas que estão abrindo a praia, lá, bacana, pensando no universo, de repente, sentem um amor, uma natureza, coisa assim. Pode acontecer a experiência. Eu não gosto de dizer que acontece aí, ah, coisas espirituais, falar assim, é só assim que acontece, é só assim que é certo. É querer colocar adiante as coisas. Deus é Deus, Deus se revela de infinitas maneiras. Nós temos os princípios, as sugestões que facilitam isso. Eu próprio tive várias experiências que estive sempre a meditando, por causa do horário de meditação. Já tinha, já era uma época que eu fazia meditação, mas não foi durante. Todo mundo, todas as vezes. É, depende da referência que coloca, né? Então, mas aí tá, mas quando a pessoa ela fala assim, por exemplo, como é que eu vou fazer pagar aquele aluguel? Ela não está meditando. Está se preocupando. Então, por isso que eu estou falando da importância desse artigo da ONU em ação. Se for captar no sentido real. Parece simples esse texto aí, mas é demais. Né? Pois é, é incrível. Então tá. O importante mesmo é a pessoa saber como meditar. Eu acho que todo mundo aqui já tem. Alguém tem dificuldade para meditar aqui? Ainda? Tem? Muita dificuldade? Mesmo? Então, para caso as pessoas têm facilidade com dormir, eu recomendo meditação curta, mas eficiente, né? Meditação de 3 segundos. Fecha os olhos, eu sou a consciência iluminada, não tem um ser sem passado, sem futuro, meu corpo e minha mente estão num plano infinito. Pega chaves curtas, tenta perceber o mínimo dela, em tempo rápido assim, e para. Hoje eu estava a meditação do trabalho, a gente devia ter passado um pouquinho do que eu passei no tempo hoje. Porque tem um ponto, além, nós saímos um pouco do normal das coisas, mas não é o tempo de meditação. Se a pessoa tiver assim, por exemplo, com dificuldade para meditar, se ela fechar os olhos e falar assim, ó, meu eu, que é consciência real, está na meditação perfeita já, para alguns segundos, mesmo porque... É um reconhecimento. É isso que eu falei, é fácil, mas a disposição de ficar... Isso é algo também que vem pela prática. Duas, três vezes, a vida minha, se a pessoa costuma pegar essas experiências interiores com meditação, ela não quer parar de fazer. A questão de meditação, por exemplo, 4 ou 5 horas, a pessoa não percebe. Não tem tempo mais. Não tem tempo. É transcendental. A gente fica percebendo aqui fluir, é um pulsar divino da vida. Porque esse pulsar nosso, a nossa vida, tem uma pulsação. Que é Deus pulsando, individualizado, né? Que durante o convívio humano, nós, a gente não está percebendo. Então a gente fica na quietude o tempo necessário para que isso seja percebido. A noção de tempo desaparece. E às vezes alguém chamando a gente lá, fazer aquilo, está na hora e tal. Já passaram 3, 4 horas, você não percebe. 12 horas, 15 horas, não percebe mesmo. E não quer parar de fazer isso. Então não é bom também isso. É só meditando. O importante é a pessoa saber tirar a vantagem dali, de curto espaço, e viver se conhecendo, sem problemas. Fazer o que ele. Let's get it.
e tinha as coisas boas lá. Quem estiver achando que existe outra atividade, qualquer atividade diferente da de Deus, a gente já corta pela raiz. E vai exigir vai exigir aquela determinação inicial. Como eu disse, chega uma pessoa que fala assim: se não acontecer com o teu carro, vem com a energia na hora. É uma energia que vem. Se nós falar assim. Cada hora, você divide É, mas é assim mesmo.